I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. Valeu pra apertar duas. Pelo menos, né? É. Bom dia, voltou. Vem. Olha o caderno da Coca-Cola aí. Oi. Sim.
Só pode ver. Boa tarde, motorista. Bom. Não, é o João. É o João. Zé no meia terminal. Oh! É o filho do William. Tá molhado. É, eu tô vendo aí. Molhado mesmo. Não acredito. Eu vou brigar com o motorista falando que era pra ser um varão. Olha, olha. Olha, tio, um vira-lata. Oh. É fêmea. Tô vendo, olha que bonitinho, ó. É bonitinha. Olha, tô vendo, ó. Olha que bonitinho, ó. Deixa a gente adotar ela. É, se... Tô brincando, a gente já tem a Mel. Viu? É só adotar um. Oi. Oi. Terminal chegando, ó. Nada do chão. É nada mesmo. Cadê, cara? Bom dia, Clemente. Tudo bem? Bem. Bom dia.